Beleza, continuando aqui com a nossa aula de Fusion 360 da Autodesk, eu vou agora fazer 3 peças de uma vez só. São peças, 2 são simples e uma um pouquinho mais sofisticada, mas eu quero fazer logo em uma aula só para não ficar muitas aulas. Que peça que eu vou construir agora? Eu vou querer fazer essas peças aqui, ó. Essa parte aqui que eu vou chamar de base da hélice, base da hélice, a hélice e o pino. Vou fazer essas 3 peças de uma só vez. Então o desenho dela está aqui, que é essa pecinha aqui, que é razoavelmente simples. A hélice está aqui e o pino. Deixa eu deixar maiorzão aqui para a gente ver tamanho mais grandão. Então vou fazer na sequência, vou aproveitar o próprio design do motor para fazer ela. Ela tem aqui um diâmetro de 24. Aí aqui tem diâmetro de 12, com tamanho de 20. E um furo de 10 aqui. Ao todo ela tem 40. 20 com essa parte maior e tal. Então vamos lá. Então, indo lá para o Fusion, eu vou desenhar ela nessa superfície aqui. Vou desenhar ela entrando aqui para dentro do avião. Ok? Então vou selecionar essa face e vou desenhar ela aqui. Então vamos lá. Sketch nessa face. E vou desenhar aqui. Deixa eu ver qual a dimensão dela, que esqueci. É de. Não é essa. É essa. De 24. Então vamos lá. Então vou círculo. Pegar o centro aqui da minha peça. Tá 24. Aí está. E já vou dar um finish sketch, que agora eu vou fazer as extrusões. Então finish sketch. Apertar aqui o home para poder. Então, e agora eu vou fazer o seguinte, vou esconder o avião para ajudar aqui. Vou esconder o avião. Vou esconder tudo aqui, a asa, o avião. Ficar só com vou vir para cá, para esse lado. Quero puxar a minha asa aqui, ela vai entrar no avião. Então, extrude, seleciono para cá. Aqui vai ser 20. Deixa eu ver como é que ficou aqui dentro. Está dentro do avião. Isso. Primeiro eu tenho que fazer uma coisa. Vou desmanchar tudo isso aqui. Fazer tudo. Uma coisa que a gente não pode errar. Que é o quê? A gente vai ter que criar um novo. Vou finalizar esse sketch aqui. Vou apagar ele. Por quê? Eu tenho que criar outro componente. Porque todo esse material eu vou criar componente. Que depois eu quero movimentar esse material. Então, essas peças. Então, eu vou criar um componente. E depois é que eu vou fazer o desenho. Então, criar componente. Esse componente vai ser o rotor da hélice. Será que a hélice tem H? Sei lá. Rotor da hélice. Ok. Agora sim. Agora eu já criei meu componente. E agora eu vou desenhar ele aqui nessa superfície. Então, sketch. Seleciono essa superfície. Aí eu vou seleciono círculo. O diâmetro 24. Finalizar sketch. Home aqui. Tá vendo que ele não está nem atrapalhando, então eu posso esconder aqui esses objetos. Seleciono extrusão. Para esse sentido aqui está negativo, então menos 20. E aqui, ó, nessa superfície, vou fazer outro sketch. Círculo com 12. Vou clicar aqui em Home. Scroll do mouse e tal, dele aparecer aqui. E vou puxar aqui mais 20, que é o que está lá no meu projeto. Então, finalizar o sketch. 20.
para terminar essa peça, um furo aqui de 10, que é isso aqui. Esse furo de 10 com entrada de 12. Simples demais, então sketch nessa superfície. 10. Finalizo o sketch. E agora eu vou fazer uma extrusão, que na verdade é cut. Tá aqui cut. E aqui menos 12. E a peça está finalizada e vou dar uma coloração para ela. Deixa eu ver, modify, aparência, sei lá, esse verde aqui. Qualquer coisa não ficar bonita, depois a gente troca essas cores aqui. Pronto, fiz a primeira peça, deixa eu ver como é que ela fica dentro do avião. Corpo, aí ela fica lá. Deixa eu ver como é que tá aqui no desenho, no meu... que é essa peça aqui. Beleza. Ok. Agora eu vou criar a hélice aqui. Então aqui eu estou no componente. Deixa eu colocar aqui. Vou voltar tudo para a gente ver o avião como um todo. Ele não está aparecendo porque está aqui escondido, então eu vou mostrar tudo. Então tá. Eu vou criar agora a hélice nessa posição. Depois eu crio o pino. Ou eu posso criar o pino primeiro, criar a hélice primeiro. Depois eu crio o pino. Vamos lá, a hélice eu vou criar nessa superfície, então eu vou criar um novo componente, new component, vou chamar de hélice, botando hélice com H, depois eu vou ver se está enferrujado meu português, então sketch, sketch, clico aqui, essa superfície, e agora eu vou desenhar a hélice aqui. Agora vamos ver as dimensões da hélice lá no desenho técnico. Então a hélice tem nesse local ele vai ter um diâmetro também de 24. Aí vai ter diâmetro de 20, e lógico de 20 desse lado, pode ser espelhado, mas eu posso criar os dois. A distância entre o 160 e tem esse furo de 10 e um ângulo aqui de 6. E extrusão de 8. Então vamos lá. Então 24, 20 e 20. Vou criar esses três círculos aqui. Um de 24, um de 20 e um de 20, 60 e 60. Vamos lá. Então vou criar um. Aqui estou no componente hélice, círculo, 24. Beleza. Ele já criou, já está todo. Já está no centro. Aí vou criar dois círculos aqui, um de 20 desse lado, vou criar o de 20 desse outro. Tô colocando aqui fora do plumo, porque eu vou ajustar ele com os minhas ferramentas de restrições. Vou usar essa ferramenta de restrição horizontal, isso, com isso e com isso. Então já fez a restrição horizontal. Agora estão vendo aqui ó, que ele não vai para cima, mas ele vai para os lados. Então eu vou criar agora a restrição aqui de dimensão, que é 60, como a gente viu lá no desenho. Então, dimensão desse ponto para esse, 60. E esse também 60. Vou criar também essa dimensão aqui de 60. 60, ok. Criei duas dimensões, 60 e 60. O que eu tenho agora? Tem um furo de 10 aqui no centro, eu vou criar logo. 10. E vou esconder aqui, ó, o corpo, piloto e tal. Deixa só a hélice para me concentrar nela. Ok. Então já tem aqui o meu centro. Eu vou criar uma linha aqui agora. Eu vou criar uma linha de construção aqui para mim fazer esse ângulo. Quer ver esse ângulo aqui? Ó. Esse ângulo de 6 graus, eu preciso ter uma linha de referência. E eu não tenho nenhum aqui. Então eu vou criar uma linha de referência aqui, desse ponto até esse. Daqui até aqui. Vou dar um ESC para sair, criar aqui uma linha de construção. Dá um clique. Linha de construção.
Então tá aqui a linha de construção. E agora eu vou fazer uma linha aqui, daqui para cá, ESC, outra linha, daqui para cá, ESC, outra linha, daqui para cá, ESC, outra linha, daqui para cá, ESC. Eu poderia fazer só esse lado aqui e fazer um espelho, mas também, né? Fazer esse lado, depois espelhava esse lado, mas então para você baixar, criar esse lado aqui, espelhava isso. Mas tudo bem, a gente já fez assim, então vamos lá. Então aqui, ó, tangente, vou criar essa linha tangente a esse círculo, tangente a esse, tangente aqui, tangente a esse, tangente a esse. E agora eu vou criar um ângulo de 6 graus, como está mostrado aqui. Esse ângulozinho aqui de 6 graus dessa linha com essa linha aqui. Então, dá um S para sair da ferramenta. Então, Dimension, clica em dimensões, clica na linha e clica na linha aqui, ó. Ele vai criar esse ângulo aqui, ó, aqui dentro. Puxar aqui para fora. 6. Aqui também, baixo. 6. Aqui também. Então aqui estou repetindo a coisa que não precisava, porque você bastava espelhar, mas... E aqui também. 6. Pronto, os ângulos estão... Peraí, então... Ah, não, agora sim. Agora eu vou fazer os recortes. Para ficar só essa parte que eu quero, então... Tesoura. Cortar essa ponta, essa ponta, essa ponta, essa ponta, essa. O resto eu posso deixar, porque na hora de fazer a extrusão é só escolher o que eu vou querer. Então, vou finalizar o sketch. Vou fazer uma extrusão de 8. Né? Ah, esqueci de cortar isso aqui. Então, eu vim aqui, ó, no sketch, edit, sketch, e aí ele volta. Vou cortar essa pontinha aqui que sobrou. Esqueci. Então, tesoura, cortou. Pronto, agora finalizar sketch. E home. Deixa eu ver aqui onde está o corpo. Então vou fazer uma extrusão aqui para fora. Então, clique em extrusão. Extrusar isso, isso, isso. Tirar aqui da frente para ver. Isso também. Isso. Isso aqui vai ficar como... não vou... Ele vai ficar a rodinha, que vai ficar o pino. Então, extrusar 8. Ok. Maravilha. Tá aqui. 8. Agora tenho que fazer os arredondamentos. Raio de 3. Beleza. Então vou usar fillet. Aqui. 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 Vou selecionando tudo. Aqui. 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 E aqui. Vou escolher 3. Então já criou os meus fillets de 3. Acho que ele também tem aqui, ó. Nesse cantinho aqui ele também quer um arredondamento. Então, fillet, seleciona, se ele vai aceitar. Deixa eu colocar, selecionar logo tudo. Se não aceitar, eu vou deixar assim mesmo. Aqui, parte de baixo. Para movimentar scroll do mouse e segurando shift. Aí você vai em qualquer posição. Tá aqui, mais isso aqui. 3. Ok. Pronto. Terminada a hélice. E essa hélice, vou dar um material para ela. Deixa eu ver como é que tá. Vou dar logo o material dela. Modify, aparência. Eu tenho um de verde, não foi? Certo, vou dar uma cor para ela amarela. Vai ficar legal. Amarelo, azul. Azul. Pronto. Esse azul não tá legal.
deixar assim mesmo. Bem escuro. Tá bom. Depois se qualquer coisa no final da... Deixa eu ver como é que tá as coisas. Vou selecionar aqui o objeto geral para aparecer tudo. E aí está a hélice, o rotor. Então foi 3 peças que eu desenhei aqui, né? E agora o pino aqui também é muito simples de fazer. Vamos lá, esse pino aqui. Ele tem raio de 10, 21, depois tem essa cabecinha aqui que tem 18, né? Um raio de 9, diâmetro de 18. Aí você vai puxar 10 e fazer um raio de 18. Extruda 9 e faz o raio ficar redondinho aqui. Então, bora ver como é que faz isso aqui. É tranquilo. Então, o que eu quero fazer aqui? Eu vou começar ele a partir dessa superfície dessa asa, mas eu vou criar um novo componente. New Component. Vou dar pino da hélice. Pino da hélice. É muito importante colocar os nomes dos... Porque quando é muitas peças, aí você tem a lista dela com os nomes. E na hora também de você fazer o desenho 2D, isso aqui também quando você tem um comando lá que ele puxa todas as peças, as posições dela. E é chuchu, beleza. Então vamos lá. Então, criei um novo componente. Pino da hélice. E ele vou começar a desenhar ele aqui na superfície. Só que ele entra dentro da hélice e a cabecinha dele que sai pra cá. Então vamos lá. Então, sketch. Seleciona essa superfície da hélice. Aqui. E deixa eu ver as dimensões. Essa dimensão que está sobre a hélice é essa maior, que é de 18. Né? Raio de 9, então diâmetro de 18. Então, vamos lá. Círculo. Clica e coloca 18. Beleza. Finalizar o sketch. Eu vou fazer agora a extrusão. Vou fazer a extrusão dele completo. De 9. Então menos 9 que ele está pedindo ali, então. Ah, tem que fazer a extrusão. Então se eu não selecionei essa parte aqui, então eu venho aqui, ó. Clico com o botão direito, Edit Future. E aí eu posso selecionar. Vou cancelar isso aqui, peraí. Vou deletar essa Future aqui, deletar. Peraí. Delete. Olha aqui o desenho, olha como ele tá. O desenho está aqui, ó, em Sketch. Deixa eu ver, ele está escondido. Eu vou de novo fazer essa extrusão aqui, ó. Agora eu tenho que selecionar isso e isso. Opa, isso aqui. Pronto, agora foi. E o valor é menos 9. Ok. E como ele está todo redondinho aqui, ele tem um raio aqui. Como é 9, se eu fizer um raio de 9, ele vai... Então aqui em Fillet. Clica no... Coloca um raio de 9. Ele vai ficar... essa maravilha aí. Beleza, vou esconder aqui o corpo do avião, tá? Vou esconder tudo, deixar só ele. Ou menos aqui. E aqui, ó, nessa parte, vou desenhar essa parte aqui. Ou não é esse, é esse. Vou desenhar esse aqui, que é 10 de diâmetro e 21. Vamos lá. Sketch. Nessa superfície. Círculo. 10. Enter. Finaliza sketch. Extrude. Seleciona. Opa. Cancelar aqui. Tem que
selecionar só esse aqui. Extrude 21. E aí tá o pino terminado. Chuchu, beleza. Vamos ver como é que ele tá junto com todas as peças. Eu vou dar lá uma cor pra ele. Que cor vou dar pra esse negócio aqui de Modify, aparência. Eu dei azul pra hélice, né? Vou dar esse pino a corzinha amarela. Agora eu vou ver como é que ficou. Peraí. Não ficou do jeito que eu tava pensando, ele ficou muito... Vou dar outra cor pra ele aqui então, Modify. Então como ele é um componente, eu posso modificar ele pra tudo quanto é lugar. Então vou colocar aqui, ele ficou muito pra dentro. Acho que quando eu fiz acho que ele pegou a parte de dentro como referência. Então não tem problema. O que eu vou fazer? Eu vou puxar ele pra fora e vou montar ele aqui. Mas primeiro eu vou dar uma cor pra ele. Vou deixar ele aqui por enquanto, depois eu vou mostrar como é que faz a montagem. Então Modify, aparência, então como aqui é amarelo, esse pino eu vou dar uma cor ele vermelho, para diferenciar dos outros. Ok. Beleza, o que eu quero fazer agora? Eu quero fazer as montagens, que vejam só. Vendo que o pino está todo fora do esquema. Certo? Eu quero dizer com isso, deixa eu esconder esses desenhos dele. Olha só, ele está solto aqui, não tem problema. O que eu vou fazer? E a asa também, que a gente também não montou ela. Voltar na posição, deixa lá o pino também lá. Vou primeiro montar essa asa aqui. Então, é o S-Build Joint. Asa, eu seleciono a asa e o corpo. E pro rígido, ok. Tem outra coisa aqui, esse rotor também, ó, ele já está na posição, então vai ser um S-Build Joint também. Ou seja, montar onde está. Então eu só clico nele, clico no outro. Eu vou também botar rígido, ok. Agora o pino, eu vou montar o pino agora, só que esse pino eu vou tirar isso aqui da posição. O que eu quero fazer? Não, vou voltar aqui. Essa hélice. Esse pino e essa hélice vão ficar aqui. Essa hélice vai girar em relação a esse pino, mas esse pino vai ser fixo em relação a essa peça aqui. Só que tem um detalhe. Como ele não está na posição correta, então o que eu vou fazer? Eu vou colocar esse pino em relação aqui, só para poder ele ficar preso. Depois eu vou desfazer. Então como é que faz? Né? Então para montar um negócio que não está na posição correta, eu vou colocar esse pino montado em relação a essa peça aqui. Então eu clico aqui, ó, Joint. Então eu quero fazer, quero colocar o centro desse pino, mas a cabecinha dele aqui, ó, essa cabecinha dele aqui. Vou clicar aqui, ó. Essa parte aqui vai encostar na hélice e no centro dela. Então eu vou clicar aqui e aqui. Agora eu vou lá na hélice. Onde é que ele vai encostar?
Ele vai encostar aqui, ó, nessa parte da hélice. Vai encostar aqui e aqui. Beleza. Ok. Beleza. O que é que eu quero agora? Essa hélice aqui, ó, ela tá solta como pino também. Então, eu vou voltar aqui. O que eu quero fazer agora? Então, como o pino agora está na posição certa, eu vou ajeitar esse pino com essa peça. Depois eu ajeito com a hélice. Então, ó, eu quero fazer aqui. Nos joints aqui, nas junções, essa última que eu fiz foi o que? Esse pino com a hélice. Eu vou desmanchar essa junção. Deletar. Mas ele voltou. Deixa eu desfazer. Ctrl C. O que eu vou fazer agora? Eu vou colocar. Então agora eu vou fazer o seguinte, ó. Esse pino com esse rotor aqui, só que aqui vai ser outro tipo de junção. Isso de giro. Então o que eu vou fazer? Vou pegar essa parte da hélice, então. Deixa eu fazer aqui. Vou usar o as built joint. Então, as built joint, pino com rotor, e aqui eu vou colocar revolute. Deixa eu ver. As built joint, não, hélice. Porque eu já sei. As built joint, pino com rotor. E agora eu vou querer escolher revolute, só que eu tenho que escolher um centro de revolução por onde ele vai girar. Então exatamente, cadê? Aqui, ó. Lá. Tá achando aqui, deixa eu esconder aqui o avião, que vai ficar melhor de ver. Então eu posso usar essa parte aqui, ó. Eu quero só um centro de revolução aqui, pronto. Revolute, deixa eu ver se está girando. Não vai girar não, deixa eu ver aqui agora. É isso aí, ó. Ok, revolução. Corpo, pronto. Então o pino veio para o lugar certo. E agora está girando junto com a hélice, ó, em relação ao rotor. Beleza, ótimo. Pronto, próxima aula a gente vai fazer a base da asa. Vou fazer uns como são dois, vou fazer uma cópia para cá, depois a gente faz as asas, depois o leme e ainda tem o trem de pouso na próxima aula. Então, encerrando aqui.